Oi pessoal, tudo bem? Wallace Lima, mais uma sacada quântica para você. É um prazer estar aqui compartilhando esses conhecimentos. Lembrando que nós estamos também no podcast. Você pode ter toda essa informação através de áudio, você pode baixar gratuitamente, seja no seu iPhone, seja no Android. Você pode nos acompanhar também via podcast, e agradecendo você que está nos assistindo no podcast, porque nosso podcast no segmento saúde, nós já atingimos o primeiro lugar como o podcast mais ouvido do Brasil, graças à sua audiência e por estar nos acompanhando, tá? Então vamos para a sacada quântica de hoje. Comece o dia com uma saudação ao sol. E se estiver chovendo, saúde também a chuva. Escolha não ser apenas uma parte consciente do universo, mas ser o veículo consciente pelo qual o universo se expressa através de você. Olha, gente, essa atitude, a mudança de atitude perante a vida, praticamente é o que está por trás de uma pessoa de sucesso, uma pessoa que fracassa diante das circunstâncias da vida. Porque todo mundo tem dificuldade, todo mundo tem desafio, né? No entanto, se a gente passa a focar no que é positivo, nós criamos uma nova cultura, inclusive para o nosso cérebro. Os estudos da neurociência estão mostrando que o nosso cérebro, em função de todo o processo da evolução da humanidade, onde o homem primitivo vivia em circunstâncias muito difíceis, então o nosso cérebro foi treinado para olhar para negatividades, ou seja, para estar lidando sinais de perigo o tempo todo. É por isso que nós temos uma cultura muito grande de negatividade, se as pessoas vivem praticamente no piloto automático, chegam em casa para ver um telejornal onde só tem desgraças, ou para ver uma novela onde só tem, digamos assim, muitas matrizes de negatividades, entendeu? Então, é muito comum as pessoas se sentarem também para falar mal de alguém, para fofocar, entendeu? Então, isso faz parte dessa cultura. E se você não estiver atento, atenta a isso, você vai tender a entrar nesse piloto automático, e isso, no mínimo que vai acontecer é que você vai ter um padrão, vai estar cultivando dentro de você um padrão de negatividade, e isso vai atrair naturalmente para você, mais cedo ou mais tarde, certas doenças, porque isso influi na sua vibração, influi na sua energia interna, e compromete a sua saúde. A ciência, tudo que eu falo tem comprovação científica, né? Então, quando a gente começa o dia na leveza, de agradecer ao sol, de agradecer à chuva, de agradecer ao animal de estimação, de agradecer simplesmente porque você respira, porque você toma uma água, ou seja, porque você tem alimento na sua mesa, então você muda o seu estado interno, né? E aí, o que a física quântica está mostrando é que nós somos seres energéticos e vibracionais. Ou seja, é o seu estado vibracional que está emanando, né, um campo eletromagnético que está criando as condições para que o campo de energia que está fora, que tem todas as informações, né, se conecta à sua frequência predominante. Tá? Então, de uma certa forma, eletromagneticamente, nós somos poderosas antenas capazes de emitir radiações para o cosmos e também de atrair radiações na frequência predominante do nosso cérebro, tá? Por isso que mudar a nossa frequência, quando nós meditamos, nós fazemos exatamente isso. Nós trabalhamos numa frequência mais baixa, nós saímos do ruído interno, nós saímos do passado, saímos do futuro e passamos a viver no presente, tá? E aí você passa a ser esse canal onde o universo, na sua sabedoria gigantesca, se expressa através de você. Você sai do domínio do ego, você agora vai se conectar à sua sabedoria interna inata, à sua inteligência inata, tá bom? Então, qualifica aí a tua vibração, põe em prática isso aí. É muito importante que você comece a associar a sua vibração interna ao que está acontecendo fora de você, para que você possa ser um cientista ou uma cientista de si mesmo, que é o que eu tenho procurado ensinar com o meu trabalho. Ou seja, auto-investigue-se, mude, aprenda com você mesmo, faça do seu corpo um verdadeiro laboratório, da sua mente também, que você vai começar a criar conexões poderosas, né, e criar um estado de harmonia que vai ser refletido em tudo que acontece na sua vida. Então tá aí a dica de hoje, põe em prática, isso aí é fundamental que você põe em prática, e na sequência você pode ver como você vai receber esse livrinho, Reflexões Quânticas para viver melhor gratuitamente baixando o nosso e-book, tá bom? Então amanhã a gente continua com mais uma sacada quântica. Um grande abraço e até amanhã. Tchau, tchau. Olá pessoal, tudo bem? É o seguinte, para você receber gratuitamente o e-book com o meu livro Reflexões Quânticas para Viver Melhor, onde eu vou estar exatamente compartilhando essas sacadas diárias que você está recebendo, é muito simples. Clica aí em algum lugar desse vídeo ou na descrição do vídeo que você vai poder se inscrever na nossa lista Premium e receber um e-mail onde tem a instrução para você fazer o download gratuito dessas informações, né? A minha intenção é contribuir com você, com orientações diárias, para que você possa superar processos de baixa autoestima, crenças limitantes, possa ter ferramentas práticas e poderosas para que você possa transformar a sua vida e se autocurar de maneira natural, ok? Então é simples, aguardo você, se inscreva aí na nossa lista e baixa esse download que é um presente muito especial para você. Um grande abraço e até a próxima!